tal como prometemos na festa do Bodo, recordam-se, hoje estamos aqui em Vila Pouca da Beira para o grande dia, que é sem dúvida a festa dos carolos em honra de São Miguel. Acordámos com muitos foguetes, acordámos com alegria, o povo veio à janela. Depois, a seguir, vem à janela também para ver a banda passar. A banda passou, passou e vai passando, claro, mas isto significa dizer que o dia de hoje é um dia diferente, porque a festa de São Miguel, essa já se iniciou na passada sexta-feira. E na passada sexta-feira iniciou-se com o Rui Alves, uma presença musical que alegrou muitos e muitos que aqui vieram propositadamente para dançar. E há dia do pai, e há dia da mãe, cá para mim devia haver dia da sogra também. E há dia do pai, e há dia da mãe, cá para mim devia haver dia da sogra também. Oh! A tua mãe disse que teria um género com muita massa e afeição. Também no sábado, a alegria continuou. Aquelas horas da noite, tantas e tantas pessoas divertindo-se, comendo o seu petisco e dançando ao som do Bricobaile, um grupo que deu efetivamente um show musical que fez alegrar todas as almas em festa nesta festa de São Miguel em Vila Pouca da Beira. Inspiraste-me, vida, amor e paixão. É bom ver dançar e rir os peixes, mãe sempre mãe, e até lá.
Mas não acaba por aqui. Vamos ter mais, muito mais, que vocês irão ver mais à frente. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. O Senhor esteja convosco. Irmãs e irmãos, estamos reunidos para o início da celebração festiva desse dia que é duplamente concebido, dia mundial da oração pelas vocações, é o domingo do Bom Pastor, é o quarto da Páscoa e também para nós é dia de São Miguel. Depois de termos assistido à parte religiosa, à missa, saiu a procissão e claro que todo um resto de dia feliz e de alegria para muita gente vai acontecer. Também a temperatura aumentou e com esta temperatura, com este calor não só climatérico, mas humano, as pessoas unem-se e cada vez mais unidas festejam esta festa. A chamada Festa dos Caroulos, que antigamente assim era, com caroulos. Hoje então é feito com broa, como também já tivemos a oportunidade de ver como ela é de facto feita. E vem a Festa de São Miguel. Festa de São Miguel que nada mais nada menos tem mais de 180 anos nesta aldeia de Vila Pouca da Beira, que noutrora já foi vila. E é aqui neste local que o pão vai ser benzido pelo padre e depois distribuído também pela população. Tudo isto começou porquê? Porque há uns longos anos, mais de 2 séculos, houve aqui algo muito estranho. Uns gafanhotos assaltaram toda esta zona, comeram tudo aquilo que era de alimentação, trigo, milho, tudo o que era possível para essa mesma alimentação. No entanto, outros tiveram melhor sorte e ficaram ainda com algum produto capaz de fazer o seu pão. Exatamente, lembrando-se dos mais pobres, daqueles que ficaram sem nada para se poder sustentar, os mais abastados, então, mandaram fazer pão e, no dia de São Miguel, distribuíram o pão pelos mais pobres. Esta é uma história que conta a lenda e é essa história que estamos a tentar contar aqui para que nesta Beira Serra TV você continue sempre a estar bem atualizado com as coisas que nem sequer imagina que se passa na sua própria terra, aqui na Beira Interior. Temos também connosco o Presidente da Associação de Melhoramentos de Vila Pouca da Beira, um dos responsáveis de alguns anos a esta parte por esta festa
de São Miguel, que é tão importante como é importante também o desenvolvimento de Vila Pouca da Beira. Como decorreu estes três dias, que decorreram aliás estes três dias de festa de São Miguel em Vila Pouca? Correu maravilhosamente bem, não haja dúvidas, o tempo esteve bom, teve sol, teve calor, correu muito bem mesmo. Foi, portanto, algo que tivesse na vossa expectativa, já que o São Pedro ajudou o São Miguel. Na expectativa, a gente andamos sempre a ver o tempo na internet, a ver se estará bom no fim de semana da festa. Porque quando o tempo está de chuva, as coisas não correm tão bem, não é? Mas graças a Deus correu bem, o São Pedro ajudou-nos. Ajudou o São Miguel. Dá muito trabalho organizar uma festa dessas? Trabalho não, é cansativo. É só o cansativo? É, trabalho não, quando se faz com gosto. E tu estás preparado para fazer por mais anos? Enquanto Deus quiser. Isso é que é preciso, sim, é que tenhamos todos saúde para ver a festa de São Miguel sempre no mês de maio. É verdade, é verdade. Foi dito logo de início, a parte principal de toda esta festa é sem dúvida a bênção do pão. A bênção do pão que, para que isso aconteça, terá que ser feito, terá que ser naturalmente, com todos os cuidados, feito de uma maneira especial. E na nossa peça temos exatamente a Dona Rosa, foi a pessoa que fez o pão. Algum pão, claro, que cada um faz o seu. A Rosa, é muito difícil fazer este pão, digamos, para que seja apresentado de uma forma bonita, como esta? Que... Não, é só preciso ter os seus cuidados, as suas coisas e tratar dele, pois claro que é uma coisa que se trata bem, não é preciso... Verificámos que a primeira coisa que fez foi, de facto, peneirar. Peneirar a farinha, peneira-se, depois põe-se-lhe o sol, o fermento, e depois amassa-se com água quente e vai-se botando água lentamente e vai-se amassando até ao ponto de ele estar amassado. Todo este percurso demora quanto tempo? Este percurso demora a amassar bem uma meia hora, depois demora uma hora mais ou menos para levedar e depois tem mais ou menos outra hora para estar a cozer. O que significa dizer que a partir daí está pronto a seguir para esta bênção que vamos ver sim, agora. Sim. Vós que viveis e reinais com o Pai na unidade do Espírito Santo. Amém.
com imagem de Jorge Paes e reportagem de Vitor Costa, para a Serra TV, em Vila Pouca da Beira.